Gente, chegamos em São Simão. Aqui é a Capela de São Simão, bem na beira da praia. Capela de São Simão, encostadinha às dunas. Muito simpático lugar. Lá longe, estacionamos ali, aquela estrutura ali é o clube da Praia de São Simão. E ali tem uma enorme de uma estrutura abandonada. Aqui tem uma enorme de uma estrutura abandonada, já está caindo. Mas as dunas, deve ser porque as dunas também estão tomando conta da construção, na verdade, construíram muito perto as dunas. E o vento vem trazendo. Acho que é uma estrutura muito grande. E aí, me acompanha aí. Me acompanha, vou mostrar para o pessoal. Aí, pessoal. Tá vendo aí? Olha que judiaria, pessoal. Toda essa infraestrutura praticamente detonada, pessoal. Olha aí, ó. As dunas tomaram conta da construção. Aqui era uma pousada, pessoal, uma pousada muito show de bola. Hoje totalmente destruído devido às dunas. As dunas tomaram conta da toda a estrutura. Então é uma judiaria. Um local muito lindo, paradisíaco. Na realidade, viajamos muito pela beira da praia para nós estarmos aqui nesse local. Eu, pessoal, vou mostrar mais um pouquinho para vocês. Acompanhe aí, acompanhe nós aí. Olha só, pessoal, ó. Coisa mais linda, show de bola, mas tudo destruído. As dunas tomaram conta dos prédios. Dá para ver as dunas logo atrás, encostadas. Olha lá, pessoal, daqui dá para ver melhor. Olha as dunas lá. Aquele prédio ali, esse telhado branco, poste azul, está metade já encoberto pelas dunas. É certo, esse é um dos motivos que essa estrutura toda foi abandonada. Mas muito legal aqui São Simão, bem tranquilo. A gente veio pela beira da praia, viajamos muito para chegar. Agora a gente vai pegar uma outra estrada para sair no asfalto e retornar. Mas valeu a pena o passeio. Muito bonito aqui. Tranquilo, lugar de sossego. Tranquilidade é aqui. E aqui, pessoal, ó, aqui é o São Simão Praia Clube. Vamos. Show de bola. Ficar lá. Mas já está funcionando. São Simão Praia Clube. Olha que local lindo. Pegar mais de... Aí, pessoal, aqui, ó, aqui é o São Simão Praia Clube. Local praticamente abandonado. Olha só. Não, que show, tá de bola. Toda essa estrutura abandonada aí, pessoal. Ó. Não, não está abandonada. Deve abrir só no verão. Ou em ocasiões especiais durante o ano. Então, vamos embora.